Coronavírus. Por que que o mundo inteiro está preocupado com ele? De onde ele surgiu? Como ele se espalha? E por que do dia para a noite o mundo começou a falar dos riscos de uma nova pandemia? Olá, meus queridos amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Felipe Castanhari e como vocês pediram lá no meu Instagram, @fecastanhari, você pode me seguir lá, chegou a hora de explicar o que é esse surto de coronavírus que começou na China. Olha, não é à toa que muita gente está assustada. O vírus está se espalhando com uma velocidade assustadora e hoje, poucas semanas depois dele surgir, já temos mais de 28 mil casos registrados e esse número não para de subir. Será que estamos à beira de uma epidemia mortal? Estaria a corporação Umbrella por trás disso? Seria o coronavírus uma arma biológica que saiu do controle? Calma, porque chegou a hora de você entender o que está acontecendo. Ah, não se esqueça de já deixar o seu like, tá? Porque ajuda demais na divulgação do vídeo, vocês não fazem ideia, então deixe seu gostei, se inscreva aqui no canal, junte-se a essa comunidade incrível de pessoas que valorizam a informação, porque aqui você tem informação de qualidade, pode confiar, os vídeos são conferidos por especialistas, pesquisadores, então pode ficar tranquilo, porque aqui a informação é 100% apurada. Mas vamos entender então o que é o coronavírus. Bem, no finalzinho de 2019, vários casos de pneumonia começaram a surgir do nada na cidade chinesa de Wuhan. Essa quantidade enorme de casos aparecendo do dia para a noite indicava que alguma coisa específica estava contaminando as pessoas. O problema é que ninguém conseguia descobrir a origem dessa pneumonia. Esse assunto começou a bombar de verdade no dia 31 de dezembro, quando a Organização Mundial de Saúde emitiu um alerta sobre esses casos. Aí, no dia seguinte, foi anunciado que a infecção teria começado num mercado de frutos do mar que foi imediatamente fechado. Esse grande mercado, que ocupa um espaço de mais de 50 mil metros quadrados, não vende só frutos do mar. Tem de tudo lá, galera. Carne de cachorro, de camelo, de avestruz, de escorpião, de filhote de lobo, de crocodilo, de dragão. Tem carne para todos os gostos, tá? Por mais que eu não concorde nunca com essa questão aí de comer cachorro. Isso é errado. Vocês aí que estão fazendo isso estão errados. Mas o grande problema é que esse mercado é uma verdadeira nojeira. Os animais são vendidos ainda vivos nas barracas e o lance é que alguns deles eram portadores desse vírus. Mas ninguém sabe ainda ao certo qual espécie começou a contaminação. Os órgãos de saúde suspeitam de sapo, morcego, carne de cobra, até de galinhas e coelhos. E é importante dizer que a origem desse vírus não tem nada a ver com Resident Evil, pessoal. Mas sim com biologia. Existem vírus e bactérias que se hospedam em animais sem causar nenhum dano ao bicho. E esses micro-organismos podem acabar infectando humanos que tenham contato com esses animais. Mas a coisa ficou sério mesmo no dia 9 de janeiro, quando confirmaram que essa pneumonia era, na verdade, causada por um tal de coronavírus. O coronavírus não é apenas um vírus, mas sim um grupo de vírus que são chamados assim porque se parecem com uma coroa, né? Palavra que em italiano e espanhol é corona. E alguns desses vírus são muito comuns. Sabe aquela vez que você ficou tossindo, que seu nariz escorrendo, tudo nojento por alguns dias, sabe? Então, isso pode ter sido por causa de um coronavírus. Agora, não podemos esquecer que é muito comum vírus sofrerem mutações e ganharem características mais agressivas. É por isso que temos que tomar injeção de gripe todo ano, porque o vírus da gripe é altamente mutável. E isso já aconteceu com o coronavírus outras vezes. Ele foi se modificando. Em 2002, também na China, tivemos uma epidemia de SARS, a Síndrome Respiratória Aguda Grave. A doença acabou se espalhando para mais de 25 países e matou quase 800 pessoas. Teve também um surto de MERS, né? Ou Síndrome Respiratória do Oriente Médio, que começou em 2012 e até hoje deixou mais de 800 vítimas, aparecendo em mais de 25 países. Todas essas doenças foram causadas por mutações de coronavírus. E é isso que está rolando agora, com um coronavírus chamado de 2019 nCoV.
tá? Ele tem esse nome complicado, porque 2019 é o ano que ele apareceu. N de new, né, que é novo em inglês, e COV, que é a abreviação de coronavírus, tá? Então, o nome dele, na verdade, é apenas novo coronavírus de 2019, né? A galera não é muito criativa, né, na hora de dar os nomes, não. E da mesma forma que é comum com os coronavírus, os sintomas causados por sua infecção são típicos de doenças respiratórias, como, por exemplo, falta de ar, tosse e febre. Só que a infecção dessa mutação do vírus também pode gerar complicações como diarreia e problemas renais. Isso pode ser fatal, especialmente em crianças pequenas, idosos e pessoas com baixa imunidade. Tanto que a primeira morte registrada na China aconteceu menos de 10 dias depois do primeiro caso registrado. Outro problema desse vírus é a velocidade com que ele se espalha. 4 dias depois da primeira morte na China, ele apareceu na Tailândia. E aí ele precisou de só mais 3 dias para alcançar o Japão. Ou seja, a doença encontrou um modo de sair da China por meio das pessoas que estavam em Wuhan e levaram o vírus para outros países. E não adianta você ficar bravo e querer xingar essa galera, porque é bem provável que eles não tivessem a menor ideia de que estavam com o vírus. E aí eu preciso falar de uma coisa chamada período de incubação. Quando um vírus se instala no seu corpo, leva um tempo até que seu organismo comece a manifestar os primeiros sintomas da doença. Esse tempo é o período de incubação da doença, que no caso do coronavírus pode variar de 2 dias até 2 semanas. Muita gente saiu de Wuhan sem nem desconfiar que estava doente. E para piorar, no dia 20 de janeiro foi provado que o vírus pode sim ser transmitido de pessoa para pessoa. Quem ficar perto de uma pessoa infectada pode ser contaminado, porque essa transmissão pode acontecer pelo ar, com tosse ou espirro, ou até mesmo com um simples contato, como apertar as mãos de alguém que está com a doença. O vírus também pode ser transmitido se você tocar num objeto ou superfície contaminada e depois encostar a mão na boca, no nariz ou nos olhos. Isso é tudo que um vírus quer da vida: se espalhar. E o coronavírus atingiu esse objetivo. Uma prova disso rolou quando os Estados Unidos anunciaram seu primeiro caso comprovado em laboratório. Então, em 21 de janeiro, o coronavírus já estava na América do Norte. I have today declared that the coronavirus presents a public health emergency in the United States. E essa capacidade do vírus ser transmitido de uma pessoa para outra foi um dos motivos para ele se espalhar tão rápido na China, que tem uma população gigantesca. Wuhan tem mais de 11 milhões de pessoas, é quase uma São Paulo. Então o governo chinês radicalizou e em 23 de janeiro bloqueou a cidade. Ninguém entra ou sai de lá sem permissão. O problema é que essa contenção não deu muito certo, porque isso rolou pouco antes do Ano Novo Chinês e milhões de pessoas já tinham deixado a cidade para comemorar o Ano Novo. Além disso, quando rolou a notícia do bloqueio, muita gente não curtiu, né, essa ideia de ficar preso numa cidade em quarentena. E ó, meteu o pé dali. Segundo o prefeito de Wuhan, mais de 2 milhões de pessoas deixaram a cidade e muitas podiam estar com o vírus. Não é à toa que a doença se espalhou em outras áreas da China e em 3 dias, outras 15 cidades chinesas entraram em quarentena. Eu tô falando de 60 milhões de chineses isolados em suas cidades. Isso é equivalente à população inteira da Itália. Os chineses também estão construindo 2 hospitais em Wuhan para lidar com a epidemia. E os caras não estão para brincadeira. O governo disse que construiria esses 2 hospitais em apenas 10 dias. Eles estão fazendo até uma live stream onde as pessoas podem acompanhar a conclusão desses hospitais. E adivinha só? No dia 4 de fevereiro, um desses hospitais já estava pronto e começou a receber seus primeiros pacientes. É igualzinho no Brasil, né? Aqui no Brasil também é rápido. Então, como eu expliquei, o grande problema é na China, onde está a maior parte dos casos registrados. Para você ter uma ideia, já estamos chegando em 29 mil pessoas infectadas. Porém, existem também quase 200 casos registrados em outros 27 países. Pesquisadores americanos até criaram um mapa que atualiza o status global em tempo real. E a preocupação de uma epidemia global, galera, é real. Imagine o seguinte trajeto: a pessoa sai da China sem saber que está com o vírus e fica 10 horas num avião lotado. Aí depois desce em um aeroporto ainda mais lotado e pega um Uber, que depois vai pegar outros passageiros. E a doença ali, fazendo a festa, se espalhando, contaminando todo mundo. É por isso que vários países estão examinando pessoas que vêm das regiões chinesas contaminadas. E alguns, como Rússia, até mesmo fecharam suas fronteiras com a China. O negócio tá muito sério.
E a Organização Mundial de Saúde fez meio que uma lambança. Primeiro, eles decretaram que o risco da epidemia era moderado. Mas depois falaram que esse relatório estava errado e anunciaram que o risco era muito alto na China e alto no resto do mundo. Mas aí, no dia 30 de janeiro, veio a notícia. A organização decretou o estado de emergência global. Coronavirus outbreak is a public health emergency of international concern. E global, né, também inclui o Brasil, né? Onde existem 11 pessoas suspeitas de estar com coronavírus em 4 estados diferentes. Sim, é possível que o coronavírus já tenha chegado no Brasil. Mas existem também brasileiros que ainda estão na China. E claro que alguns deles querem sair de lá o mais rápido possível. Então o governo federal montou uma operação de resgate com 2 aviões para trazer essas pessoas de volta para o Brasil, onde elas vão ficar em quarentena numa base aérea na cidade de Anápolis, em Goiás. A questão toda é a dificuldade de prever o que pode acontecer a partir de agora. Pesquisadores de Hong Kong anunciaram que desenvolveram uma possível vacina, mas ela ainda precisa ser testada primeiro em animais e depois em pessoas. Então a expectativa é que ainda demore até os cientistas saberem se ela realmente funciona. Por isso, ainda não existe uma vacina para o coronavírus e ele pode sofrer novas mutações, o que poderia deixar sua capacidade de transmissão bem mais eficiente. Então é isso, né? Acabou, vamos todo mundo morrer, é o fim da humanidade? Calma, calma, porque não é bem por aí. A ciência está correndo para encontrar um tratamento e enquanto isso não rolar, os governos vão continuar tomando medidas para que a doença não se espalhe ainda mais. E beleza, a Organização Mundial de Saúde decretou o estado de emergência global, mas essa é a 6ª vez que eles fazem isso desde 2005, quando o mecanismo foi criado. Então não há motivos para pânico ainda. E mesmo com mais de 560 mortes confirmadas até o momento, a taxa de mortalidade desse coronavírus está em 2%, ou seja, muito menor que a do SARS ou do MERS. E é importante também saber que mais de 1.300 pessoas diagnosticadas com a doença já se recuperaram totalmente. Mas temos que ser cuidadosos, pessoal. É importante acompanhar as notícias todos os dias. E por favor, tá? Fujam de fake news, tá? Tem muita bobagem rolando sobre isso só pra causar aquele pânicozinho, deixar a galera desesperada. Tem até mesmo vídeos mostrando pessoas desmaiadas nas ruas da China por causa do coronavírus, tá? Só que, ó, desmaios não são sintomas do coronavírus. Esses vídeos são fakes. E é claro que é fake também aquela empresa de Wuhan com o logo igual ao da Umbrella, né, que está ligada ao caso. Não existe uma prova sequer de que essa empresa existe. O site dessa empresa leva para um endereço registrado no nome de Alibaba Cloud lá no Google Maps e não tem nada no suposto endereço da empresa, que fica, na verdade, em Xangai, tá? Não é nem em Wuhan, como diz aí as notícias fakes que a galerinha vem compartilhando. Tá, então assim, Resident Evil é uma coisa, vida real é outra. Na vida real, não tem nenhuma empresa com o logo da Umbrella Corporation que está criando um vírus para matar todo mundo, isso é mentira. Mas Castanhari, eu te pergunto, eu comprei um negocinho num site lá da China, né, que a galera faz bastante isso, eu comprei um negocinho lá, eu tenho que entrar em pânico? Preciso colocar luvas e máscara para abrir o meu boneco do Wolverine? Não, você não precisa fazer isso. O coronavírus sobrevive pouco tempo em temperatura ambiente, então encomendas que demoram semanas ou meses para chegar na sua casa tem um risco bem baixo de contaminação. Mas de qualquer forma, na dúvida, depois que você abrir a sua encomenda, é bom lavar as mãos com água e sabão e passar um álcool em gel. Né, pra dar conta do recado. Vai que, né, eu não quero também arriscar tua vida aí à toa, vai que. E esse foi o vídeo explicando um pouco mais sobre o coronavírus. Se vocês gostaram e querem que eu continue fazendo esse tipo de vídeo, não esqueça, deixa o seu gostei aqui embaixo, porque ajuda demais. Se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Me siga lá no Instagram, onde eu estou sempre fazendo pesquisa de novos temas e sempre conversando com vocês. E calma, não vá embora, porque você pode clicar aqui, ó, para assistir o nosso vídeo sobre a Terceira Guerra Mundial, o conflito lá entre Irã e Estados Unidos. Tem também vários outros vídeos aqui legais na tela, é só clicar para assistir. Obrigado pela audiência, um beijo, tchau!